O nosso vídeo de hoje é: por que que você conheceu essa pessoa? Qual é a sua missão na vida desse ser humano? Mentalize essa pessoa e vamos descobrir. Opção 1, a pedrinha roxa. Opção 2, a pedrinha dourada. Opção 3, a pedrinha preta. Opção 4, a pedrinha da cor verde. Lembrando que a energia é com o seu José Pilintra, tá bom? A tiragem é a energia do seu Zé. E nós vamos descobrir por que que você entrou na vida dessa pessoa e qual é a sua missão, né? Mentaliza a pessoa que você gosta. Quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está no perfil do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, de segunda a sábado, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? Pessoal, durante o vídeo eu vou falar 3 palavras premiadas. A primeira pessoa que pegar as 3 palavras premiadas e me disser via WhatsApp vai ganhar 5 respostas, tá? Muita gente participando, muita gente ganhando, e essa é a lógica aqui do nosso conteúdo, ajudar o próximo, por isso tem essa promoção. Tá bom? Traz a sua energia para cá, mentaliza a pessoa que você gosta e vamos saber por que que você entrou na vida dessa pessoa e qual é a sua missão de vida com essa pessoa. Se já acabou, se não acabou, vamos analisar? Opção número 1, a pedrinha roxa. Opção número 2, a pedrinha dourada. Opção número 3, a pedrinha preta. Opção número 4, a pedrinha verde. Não conseguiu fazer a sua escolha, deu uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom? Fazemos também seu mapa numerológico, tá bom, pessoal? O mapa é muito importante. Então, participe das nossas promoções. Esse é o canal Enigma do Oriente. Vamos ver aqui por que que você entrou na vida dessa pessoa? Compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho. Vamos ver o porquê que você entrou na vida desse ser humano. Lembrando que todas as decks, todas as cartas são preparadas antes de começar a tiragem, tá? Por isso que eu não fico aqui 1 hora, 2 horas embaralhando as cartas. Entenderam? Canal Enigma do Oriente, a energia do seu Zé. Quem ama o seu Zé, quem gosta do seu Zé, coloque nos comentários aí. Por que que você entrou na vida dessa pessoa? Qual a importância você tem na vida desse ser humano? Traz a sua energia para cá. Canal Enigma do Oriente, pessoal. Bom, para você que escolheu aqui a opção número 1, por que que você entrou na vida desse ser humano aqui? Pessoal, essa pessoa aqui, eu posso falar para você o seguinte: vocês têm sim uma ligação muito forte, tá? Você e essa pessoa aqui, vocês estão de certa forma ligados espiritualmente. Não foi por acaso que vocês fizeram ou fazem parte da vida um do outro, tá? Esse ser humano aqui é uma pessoa que tende, por natureza, a aprender muito com você. É uma pessoa que você tem uma importância muito forte na vida dessa pessoa, embora vocês não estão mais juntos para a maioria das energias aqui, tá? O que que eu posso te dizer? A ligação de vocês vem de um karma de outras vidas, tá? Por isso que vocês não conseguem se esquecer. E falo que existe ainda muita, mas muita, muito sentimento por parte da pessoa por você e por você também por essa pessoa. E esses sentimentos são tão fortes que isso traz possibilidade ainda de vocês vivenciarem alguma coisa no futuro próximo. Por que que eu falo isso? Pela ligação kármica que vocês têm um com o outro. Para quem não está junto, vocês eram para estar juntos, tá? Vocês eram para estar vivendo esse relacionamento. Porque você tem uma missão com essa pessoa de ter uma família. Você veio nessa vida para dar base para essa pessoa.
Você veio para ser um amor verdadeiro para essa pessoa. O caminho de vocês aqui é um caminho de relacionamento. É um caminho onde vocês teriam que estar traçando junto esse caminho. Vocês teriam que estar juntos com mais compreensão, tá? Porque o elo de vocês é um elo familiar. A estrutura de vocês eram para vocês estar juntos, tendo uma família, vivendo uma vida com relacionamento saudável, vivendo um relacionamento amoroso com muita prosperidade amorosa. Por quê? Vocês são almas afins, tá? Vocês têm sim karma, e é um karma que eu posso falar benéfico, né? Não é um karma ruim, entendeu? E aqui vocês sim, elas vão estar traçando esses caminhos juntos. Se vocês não estão juntos, haverá sim uma reconciliação, porque eu vejo aqui o universo corrigindo essa falha, porque isso é uma falha. Vocês estão aqui para viver um relacionamento, ser feliz no amor, e se vocês estão separados, vocês vão se reencontrar. Eu vejo essa amizade acontecendo novamente, envolvimento emocional acontecendo. E vejo esse afastamento de uma vez por todas, esse afastamento terminando. Por que isso? Muitos de vocês estão distantes, mas não conseguem esquecer o passado. Nem você, muito menos a pessoa, tá? E haverá uma transição para reparar essa falha. Vocês vão voltar a ficar juntos, vocês vão voltar a ter um relacionamento, independente da situação do tempo de vocês, tá? Tem muita gente que assiste o vídeo, mas é uma pessoa que não acredita em mais nada. Por isso que realmente não acontece. Sua vida fica travada porque a energia que você está mandando é uma energia ao contrário da situação. Ou seja, para quem acredita e crê na espiritualidade, esse afastamento termina, tá? Haverá uma transição, o universo vai sim conspirar ao seu favor, tá? Para vocês corrigirem essa falha de não estar juntos. Entenda de uma vez por todas, a evolução de você e essa pessoa, vocês vão crescer novamente, vocês vão ter total prosperidade e essa situação vai evoluir. Haverá um crescimento no amor de vocês para vocês estarem juntos. Por quê? Essa pessoa não deixou de te amar, você muito menos deixou de amar essa pessoa. Simplesmente houve uma pausa e vocês se afastaram e agora o universo vai corrigir essa situação. Essa pessoa é uma pessoa que vai criar possibilidade para vocês se reencontrarem. Por que esse ser humano te vê como uma pessoa muito especial? Não esqueceu de você nenhum só momento. E eu vejo sim essa pessoa se comunicando com você, demonstrando realmente o que sente, o amor, o ciúme que também sente, e demonstrando também que te vigia, que se preocupa com você e que está aí, sim, bem preocupado com a situação de vocês, e por isso essa pessoa vai se mexer. Sendo que essa pessoa se mexe para ter uma conversa com você. Essa reaproximação acontecerá de uma forma onde essa pessoa vai evitar briga, vai evitar discussão, vem para você demonstrando o amor, demonstrando o desejo, demonstrando por você que quer ser feliz ao seu lado. Por quê? Existe amor, existe desejo, existe compreensão, existe vontade de estar juntos, tá? Essa pessoa tem muito desejo por você e longe de você realmente o relacionamento dessa pessoa com a vida não fica tão agradável. Por isso que haverá uma oportunidade para vocês demonstrarem realmente a essência de vocês um para o outro. Porque eu vejo aqui essa pessoa agindo com honestidade, com clareza, com mais compreensão e demonstrando sim os sentimentos além do limite. Porque essa pessoa te ama muito e eu posso garantir para você que escolheu a opção número 1, a pedrinha roxa, tá, ametista, posso garantir para você que você vai ter realmente prosperidade com essa pessoa. Essa pessoa se reaproxima de você com compreensão, com mais certeza do que quer. Mas vem até você para vocês terem uma conversa definitivamente, onde vocês vão assumir o erro de vocês para que vocês possam evoluir juntos. Por quê?
Aqui não se trata de quem está certo e quem está errado. Se trata de duas pessoas que têm sim que melhorar para poder estar juntos. E essa pessoa se aproxima, querendo sim fazer a parte dele, fazer a parte dela, para poder estar com você. Porque, como está sendo falado aqui, existe a vontade de estar juntos, e eu vejo essa pessoa aqui demonstrando isso nos próximos dias para você. É um ser humano que, quando pensa em você, pensa de uma boa forma, pensa realmente com clareza e com a certeza do que quer. É isso que eu falei para você. Essa pessoa sabe o que ela quer com você, tá? Hoje está mais claro, não tenho dúvida nenhuma. E vejo que você vai ficar muito feliz da forma que essa situação vai se resolver. Basta você se permitir acreditar, aceitar, né? Porque o mais importante também é você aceitar esse relacionamento e também abrir mão de algumas coisas. Por quê? Como eu sempre falo aqui no canal e vou repetir, ninguém erra sozinho, gente. Geralmente todo mundo tem uma parcela de culpa em determinadas situações. E aqui eu posso te garantir que vocês estão no caminho do outro. E por isso que o universo vai interferir para que vocês possam sim conseguir permanecer juntos ali. Ah, Igor, mas ele está com uma outra pessoa, peraí, peraí, gente. A pessoa pode estar com quem for, mas se a pessoa estiver no seu caminho, vai ser seu, vai ser sua. Basta você conspirar para isso, basta você acreditar. O problema que eu posso ver aí durante as tiragens que eu faço, muita gente quer, mas pouca gente acredita, sabe? As pessoas hoje, a maioria não acredita mais no amor, ou não acredita na própria energia que possa mudar qualquer situação. E com isso você está mandando realmente uma energia contrária. E é claro que a situação não vai se resolver nunca, porque se você não acredita, por que que a situação vai se resolver? Se nem você acredita. Você compreendeu? É a lei do universo, gente, é a lei da atração. Se você acredita, você consegue. E como eu estou falando aqui para você, essa pessoa está nos seus caminhos. Eu vejo que esse é o significado que você levou no caminho dessa pessoa. Se você quer saber o porquê você está na vida dessa pessoa, esse é o real motivo. Porque vocês têm caminho juntos, vocês têm um carro, vocês eram para estar juntos e têm uma família. Vocês têm energia da família, vocês têm energia do amor. Basta você e essa pessoa quererem vivenciar isso. E vocês vão sim conseguir o objetivo de vocês. É o que o São Zé manda dizer aqui para a opção número 1. Quem ama, gosta e respeita o São Zé, coloque nos comentários. Essa foi Pedrinha Roxa. Traz a sua energia para cá. E gratidão, pessoal. Lembrando a vocês que é uma tiragem para várias energias. Se não combinou com a sua, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está no perfil. A resposta é dada de segunda a sábado, de 9 horas às 19 horas, tá bom? Via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Pessoal, fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, ok? E agora também fazemos o seu mapa astral. Palavra premiada hoje, a primeira palavra é enigma. Opção 2, a pedrinha dourada. Vamos ver o porquê que você está na vida dessa pessoa. Mentaliza aí, pessoal. Traz essa energia para cá. É muito importante que você mentalize essa pessoa. Que você traga a energia dessa pessoa para cá. Salve, senhor José Pelintra. Por que que vocês se encontraram? Por que que vocês se conheceram? Será que acabou de vez? O que que o universo tem para te falar? Qual a energia o seu Zé tem para trazer para você? Mentaliza essa pessoa. Canal Enigma do Oriente, compartilha esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like. Quem está gostando, coloque nos comentários aí o seu nome, as suas iniciais, tá?
para que o seu Zé possa realmente abençoar a sua vida, trazer prosperidade, saúde. Muitas poucas pessoas pedem saúde, já notaram? Salve seu Zé. Por que que essa pessoa está na vida desse consulente, dessa pessoa? Vamos descobrir. Por que que você está na vida dessa pessoa? Por que vocês se encontraram, gente? Vamos descobrir agora. Bom, para você que escolheu aqui a opção número 2, pessoal, por que que você está na vida dessa pessoa? Ou você é mais jovem que essa pessoa na idade ou no pensamento, tá? Aqui fala o seguinte, gente. O motivo que vocês estão, vocês se conheceram, é para você ajudar essa pessoa a evoluir, para essa pessoa aprender com você. Por quê? Essa pessoa tem um espírito mais jovem, tem um espírito onde precisa de alguém que possa conduzir a vida dela ou a vida dele. Muitos de vocês entendem que essa pessoa é um pouco imatura e é uma pessoa que age sem pensar. E você é o ponto de equilíbrio dessa pessoa. Por isso que você entrou na vida dessa pessoa, para mostrar para essa pessoa que ela pode amar, pode ser amado ou amada, que ela pode sim viver esse relacionamento, viver um relacionamento de amor, de desejo. Você trouxe caminhos para essa pessoa, você entrou na vida dessa pessoa para mostrar que se ela acreditar nela mesma, ela pode conseguir tudo que ela sempre quis. Você veio como um ponto de equilíbrio. Você representa para essa pessoa uma estabilidade. Você representa para esse ser humano aqui as oportunidades. Você é uma pessoa que vem para equilibrar, vem para trazer assim o planejamento. Você vem para trazer a harmonia. Essa pessoa gosta de você, vocês se gostam. E você veio para ser a realização da vida dessa pessoa. A sua missão na vida dessa pessoa aqui é manifestar a prosperidade, o equilíbrio. Você veio para dar vigor a essa pessoa, você veio para dar incentivos. E com isso você veio junto para ter estabilidade com essa pessoa, para vocês terem o equilíbrio juntos. Porque sem você próximo, essa pessoa é uma pessoa um pouco desequilibrada. Essa pessoa se torna irresponsável, é uma pessoa que age sem pensar, age com imaturidade. Então, a sua importância na vida dessa pessoa é o equilíbrio, tá? E falo para vocês, existe a chance, de novo, de vocês terem uma reconciliação, ou para quem nunca teve nada sério com essa pessoa pode ser o seu novo amor, tá? Então, o que que acontece? Independente da situação de vocês, aqui vai sair um relacionamento. Ah, mas já acabou o relacionamento. Então, vocês vão voltar para o relacionamento. E para quem nunca teve nada concreto, essa pessoa é seu novo amor. É uma pessoa que vem aí para ter uma família com você, para ter estabilidade. E você está na vida dessa pessoa para ser a pessoa da vida dela. Para vocês terem um relacionamento sério, tá, gente? Aqui a espiritualidade botou vocês juntos para vocês vivenciarem esse amor. Não vai só ficar na amizade, tem algo a mais do que essa amizade. Eu vejo carinho, atenção, vejo amor, vejo uma renovação da vida de vocês juntos. É como se um precisasse do outro para renovar a vida. Um precisa do outro para ter equilíbrio, para ter prosperidade, para ter o amor. Então você e essa pessoa estão traçados a ficar juntos. Dependendo da situação, a carta do sol fala que vem felicidade, vem amor, vem prosperidade na vida de ambos. Mas juntos. Por isso o destino vai se encarregar de unir vocês. Vocês vão se unificar de uma certa forma, aonde eu vejo celebração, eu vejo clareza, eu vejo felicidade rodeando vocês. Para quem está separado, haverá uma reconstrução. Para quem nunca teve nada, vocês vão ter um relacionamento sim, com base de estabilidade, de amizade, de amor e de verdade. Sabendo você que você é o ponto de equilíbrio dessa pessoa. Existe desejo, existe amor, existe vontade de estar junto. Por isso vocês vão ter momentos de muita paixão, momentos de muito fogo. Vocês vão ter essa conversa ainda.
Então, São Zé manda você prestar atenção, não se desequilibrar, não perder o seu chão. Por quê? Você vai ter o que você tanto quer. Lembrando você que você é o equilíbrio dessa pessoa. Não é que essa pessoa depende de você. Vocês vão crescer juntos. Mas você tem a missão de equilibrar essa pessoa. De manter essa pessoa assim, tranquila, na linha. Haverá uma conversa onde a situação de vocês vão ser resolvida. Seu Zé manda te dizer, tá bom? Segunda palavra premiada, tarô. Gostaram do que a energia do seu Zé trouxe? Muito forte essa energia, gente. Foi a energia da pedrinha dourada do seu José Pilintra. Se não combinou com a sua realidade, assista o Montinho 3 ou o Montinho 4. Participe das nossas promoções, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada de segunda a sábado, de 9 horas às 19 horas, tá, pessoal? E a resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeos, tá bom? Pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Muita gente conseguindo seus objetivos através do canal Enigma do Oriente. E também agora fazemos o seu mapa numerológico, tá bom? Então não perca tempo, participe. Eu tenho uma promoção onde eu falo 3 palavras premiadas durante os vídeos. Quem juntar as 3 palavras e me mandar mensagem pelo WhatsApp, a primeira pessoa vai ganhar 5 respostas, tá? Já falei 2. Assiste o vídeo todo, fica ligado, fica ligada. Mande aí as respostas para você ganhar, participar da nossa promoção. Eita, seu Zé, que energia maravilhosa, a energia do senhor José Pilintra. Opção número 3, a pedrinha preta. Por que você está na vida dessa pessoa ou por que essa pessoa está na sua vida? Bom, deixa eu falar uma coisa. Coloque o seu nome na corrente de rezas do seu Zé. Coloque o nome das pessoas que você gosta. Coloque o nome das pessoas que você ama, tá, pessoal? E faça os seus pedidos com fé. E o seu José Pilintra, ele vai te escutar, tá? Seu Zé ajuda, gente, ajuda muito. Quem ama, quem acredita, quem crê na força do seu Zé, deixa nos comentários, tá? Canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. E você, quem é? Diz aí nos comentários. Saravá, seu José Pilintra. Vamos ver com o seu Zé. Por que que você entrou na vida dessa pessoa? Ou por que que essa pessoa está na sua vida? Mentaliza essa pessoa, tá, gente? Independente da sua situação. Vamos ver aqui. Por que que você está na vida dessa pessoa? Por que essa pessoa está na sua vida? Por que vocês se conheceram? Qual o motivo? Salve seu Zé. Para você, meus amores, que escolheram a opção número 3 aqui, iniciamos com a carta do Sol. Por que que você entrou na vida dessa pessoa? Para você brilhar ao lado dela, para vocês celebrarem, para vocês terem felicidade, para vocês terem a sincronia forte que vocês têm, gente. Você e essa pessoa aqui, vocês estão no caminho um do outro para ter alegria, satisfação, para ter amor. Aqui eu posso falar o seguinte: você entrou na vida dessa pessoa com energia de resgate, tá? Ou seja, você já viveu alguma outra situação em outro tempo e agora vocês estão resgatando essa situação. Vocês vão completar a vida que vocês viveram, vivenciaram e não terminaram. Só que agora, pelo que eu posso ver, é uma vida de alegria, de felicidade, de comemorações. Então, eu vejo um crescimento na situação de vocês aí, aonde a espiritualidade vai fazer vocês estarem juntos para poder vivenciar esse momento. Independente do momento que você está passando, vocês vão vivenciar a felicidade ainda. Porque vocês têm como missão o resgate, um na vida do outro. Eu vejo aqui vocês passando por um momento de possibilidades, tá? Eu vejo que um de vocês não valorizou um ao outro, mas agora vem possibilidade dessa situação ser corrigida.
Aqui só é falado para esquecer as mágoas, para esquecer as barreiras, as dificuldades, acreditar no que está sendo falado, que haverá um reviravolta nessa situação, haverá um destrave, onde vocês vão conversar e as coisas vão dar certo. Desde que a mágoa suma. Ou por algum motivo, você deve estar falando, para essa situação se resolver e vocês vivenciarem o que está sendo falado, é preciso esquecer algum tipo de mágoa. Tirar alguma tristeza dessa pessoa ou é alguma mágoa que está dentro de você que impossibilita você de ser feliz. Fazendo isso, você vai colher felicidade, prosperidade e amor. Você vai viver o resgate da sua vida amorosa ao lado dessa pessoa. Eu vejo que muitos de vocês aqui estão vivendo a vida de forma errada. Estão passando por momentos desfavoráveis. Ou seja, muitos de vocês não estão com essa pessoa. Mas é momentâneo que haverá um reinício, haverá uma reconciliação. Vocês vão ter uma conversa e vocês vão conseguir sim ficar juntos. Vai ter um momento onde você vai poder tirar a mágoa que você tem, tanto você como essa pessoa. E aí sim, essa pessoa vai tomar uma atitude para iniciar uma coisa mais séria com você. Após uma conversa que vocês vão ter com clareza, você vai ter vitórias. Para quem está junto com essa pessoa, você tem que conversar mais para se acertar, para eliminar algum tipo de mágoa que possa ter tido no relacionamento de vocês. Mas independente da situação, a ligação de vocês é um resgate que vocês vão ter. Aqui nessa vida vocês vão se acertar. Vocês vieram para vivenciar coisas que vocês não terminaram em outras vidas. Só que nessa vida é o resgate de felicidade, prosperidade, de amor, tá? Seja honesto ou honesta com essa pessoa, seja clara, seja verdadeiro, e você vai ter o melhor dessa situação. Independente do que você estiver passando, só Zé manda te falar. Seja honesto, seja verdadeiro ou verdadeira, e você vai colher o fruto do que está sendo falado. Salve seu Zé, eu amo seu Zé, salve sua força, meu mestre. Pessoal, se não combinou com a sua realidade aqui, assista a pedrinha da opção número 4, a pedrinha verde, tá? Mas garanto que combinou com a sua realidade. Seu Zé sempre traz a verdade pra gente. Coloque o seu nome na corrente de oração do seu Zé. Coloque realmente seus pedidos, os pedidos das pessoas que você quer, da situação que você quer. Coloque as suas afirmações pro seu Zé. Pessoal, seja positivo e você verá a magia do lado espiritual acontecendo na sua vida, tá bom? São Zé trouxe o significado para você da opção 3, o porquê você está na vida dessa pessoa ou vice-versa. Vamos para a pedrinha verde, pessoal. Lembrando a vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está no perfil. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas. De segunda a sábado, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente é o canal da Coruja. Participe das nossas promoções, tá? Temos trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, e também temos o nosso mapa numerológico, tá, pessoal? A importância de você ter um mapa é muito grande, gente. Você alinhar o número da sua casa, o número da sua vida, saber a cor, saber como assinar, tudo flui quando você coloca suas energias no caminho certo. Opção 4 é a opção do seu José Pelintra. Eu já falei 2 palavras premiadas, tá? Vou falar mais uma. A primeira pessoa que me mandar as 3 palavras premiadas vai ganhar 5 respostas, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Tem que estar inscrito no canal, tem que ter compartilhado o vídeo. Por que você está na vida dessa pessoa ou por que essa pessoa está na sua vida? Mentaliza essa pessoa. Canal Enigma do Oriente, pessoal. Opção 4, pedrinha verde. Por que que você está na vida dessa pessoa? Bom, pessoal, aqui eu posso garantir para você o seguinte. Essa pessoa aqui tem uma atração física muito grande por você, só que não demonstra, tá? Por quê? Porque essa pessoa é uma pessoa orgulhosa.
Essa pessoa está na sua vida sim, mas é uma pessoa que, no momento, é uma pessoa que não sabe muito o que faz. Por quê? Essa pessoa se acha muito, essa pessoa se acha dona da razão, a pessoa acha sempre que está por cima de todo mundo, e você vem na vida dessa pessoa para fazer ela descer, descer do palco, para ela aprender a ter humildade, porque essa pessoa se acha muito. E isso faz com que essa pessoa seja prepotente, ou seja, uma pessoa muito orgulhosa, e você veio para quebrar isso nessa pessoa. Você veio para fazer essa pessoa aprender com você a ter humildade. É uma pessoa que eu vejo que vai sim querer ficar com você, vai querer disputar você, seja com quem for. Parece que não te deu valor quando eu poderia te dar. Hoje tem um arrependimento grande por não ter te valorizado. Essa pessoa hoje sabe das suas importâncias, tá? E essa pessoa vem remando contra a maré. Vem passando por um arrependimento muito grande por não ter te dado valor. Vejo essa pessoa escolhendo uma direção, essa pessoa escolheu uma situação, escolheu uma outra pessoa, está arrependido ou arrependida, volta para os seus caminhos, tá? Por quê? Não consegue te esquecer. Para muitos de vocês aqui é um triângulo amoroso que não vai acabar bem para essa pessoa já tem esse arrependimento. Ou você é a terceira pessoa, ou você é a pessoa número um, tá? Mas isso não importa. Essa pessoa vai estar com você. Eu vejo que esse triângulo amoroso acaba rápido a partir de agora. Essa pessoa vai te procurar, vai ter uma ação aí, onde essa pessoa vai se movimentar para poder ficar com você. Vai lutar por você depois de não ter te dado valor, tá? E a sua missão na vida dessa pessoa é fazer com que essa pessoa perca um pouco esse orgulho dela, esse ar de superação, porque essa pessoa está acostumada a ter tudo que quer, a hora que quer. E você vem na contramão disso, ensinando para essa pessoa que não é assim. Você vem com a missão de trazer humildade para essa pessoa e vejo que você vai ter êxito no que você está, no que você tem que fazer na vida dessa pessoa. Aqui a energia está muito forte, tá, gente? Para que essa pessoa tenha humildade de voltar atrás de você, te pedindo algum tipo de desculpa, perdão, ou até se declarando para você, essa pessoa vai agir por medo de te perder. É como se você tivesse dado um basta, ah, não me quer, então eu vou para outro, ou para outra, e essa pessoa agora vai se mexer para não te perder. Palavra premiada, gente, baralho cigano, tá bom? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e gratidão.